Quer saber qual os 10 modelos de moto de média e alta cilindrada que tem o maior índice de roubo e furto dos últimos anos? Se liga que nesse vídeo eu tenho essa informação. Décimo modelo mais roubado, Honda CB500F. Nono modelo mais roubado, BMW F800R. Oitavo modelo mais roubado, CB500X. Sétimo modelo mais roubado, Yamaha XJ6N. Sexta colocada, BMW F800GS. Quinto modelo, Yamaha MT-03. Quarto modelo, XT660, a famosa meiota. Terceiro modelo, BMW 650GS. Segundo modelo, Honda NX4, a famosa Falcon. E o modelo mais roubado, a nossa tão querida Honda 600F, a famosa Hornet. E aí, deu uma filtrada na sua busca? Comenta aí se você curtiu, dá um like pra me ajudar e compartilha com aquele amigo que também tem uma moto dessa na garagem.